Oi pessoal, eu sou o Livio Urique, vocês talvez estejam já se acostumando com a minha presença aqui nos estúdios da IUSE. O nosso assunto é, claro, o automobilismo. A gente já teve convidados aqui que projetamos o futuro, como o caso do Sérgio Sete Câmara, brasileiro que compete na Fórmula 2, aspirante à Fórmula 1, patrocinado pela IUSE. Tivemos já personagens de caráter histórico aqui no estúdio e hoje eu diria que vamos criar uma categoria nova, a dos personagens que são a própria história. Eu diria que este é o caso de Wilson Fittipaldi, o nosso convidado de hoje, ex-piloto, ex-dono de equipe, ex-construtor de Fórmula 1. Wilson, grande prazer em tê-lo aqui, é uma honra para mim pessoalmente, que sou um profissional ligado ao automobilismo. Aprendemos muito com você, devemos muito a vocês. Obrigado pelo convite e estamos aqui à disposição para comentar tudo o que acontecia naquela época. E hoje também. Com certeza. Você vivenciou uma época em que a importância do piloto na condução da máquina e na obtenção de um resultado tinha um peso. Hoje a tecnologia ela invadiu o carro e fora do carro a própria equipe. Ele continua sendo muito importante, mas o nível de interatividade dele é muito maior. Como você vê essas duas Fórmula 1 do seu tempo e a atual? A diferença entre as duas é muito grande. Naquela época, nós tínhamos mais ou menos 60% piloto e 40% carro. Como peso para definir uma vitória, por exemplo? Para você ter um resultado. Sim. Hoje em dia, eu acho que esse peso está em 80% do carro. E 20% apenas o piloto? 20% o piloto. Eu vi um carinha com 18 anos andando no simulador. O simulador. Então, ele veio, virou um tempo, ele botou justo o do Rio de Janeiro. Sim. A pista. Jacarepaguá. Como base. Sim. E aí ele virou um tempo excepcional. Aí ele falou, você não vai andar? Eu falei, eu vou andar, mas eu não vou andar do jeito que você anda. Aí ele falou, por que que eu ando? Eu falei, você subiu em todas as zebras, sendo que duas zebras, você deu uma pancada que o carro levantou as duas rodas internas. E se você errar no que você está fazendo, sim, é um jogo, não te acontece nada. Não. Se eu errar o que eu vou ter que fazer, como eu fazia, eu posso me machucar. Você tem uma academia da Ferrari, tem da Red Bull, tem de várias equipes que eles já começam a cuidar do piloto quase que alguns anos antes. Então, quando o piloto vai para o carro, você já sabe no que ele é bom, no que ele é ruim, como ele pensa, como ele quer fazer. E naquela época você não tinha absolutamente nada disso, né? E isso explica também, né, Wilson, o fato de a idade média dos pilotos que chegam à Fórmula 1, sim, ser cada vez mais jovem. Isso é inevitável a gente falar de equipe Fittipaldi na Fórmula 1. Infelizmente, o projeto não teve a aceitação que o Brasil deveria dar para ele, até por falta de conhecimento de causa do brasileiro. Hoje, que visão você tem desse seu projeto, de ter uma equipe brasileira nesse universo que é o mais avançado na engenharia automotiva? Eu acho que se nós tivéssemos um patrocinador para isso, eu ficaria com a equipe, com certeza absoluta. As coisas evoluem e você tem que evoluir com o tempo. De 75 a 82, vocês tiveram a equipe na Fórmula 1, conseguiram alguns resultados expressivos, como, sim, um pódio do Keck na Argentina, o segundo lugar do Emerson no Rio, em 78. Quando você olha para trás, qual o diagnóstico que você faz da ausência de melhores resultados? Eu acho que foi um progresso
que praticamente toda a equipe nova em Fórmula 1 faz. Por exemplo, eu vou responder a pergunta perguntando para você: o que você acha da equipe Haas? Bom, a equipe Haas é um caso um pouco à parte, porque o regulamento hoje permite que você utilize motor, câmbio, todo o conjunto traseiro. Então, o carro da Haas, do cockpit para trás, é o carro atual da Ferrari. Sim. Do cockpit para frente, eles têm que ter a propriedade intelectual. Isso o regulamento exige. Então, o desafio deles é menor do que era para vocês, porque eles vêm para a Fórmula 1 e pegam já um pacote semi-pronto. Viu? A gente faz um pulo de um extremo ao outro. Estamos falando da Fórmula 1, o clímax do esporte é motor, para as categorias de base, aquelas que formam os pilotos para que um dia possam sonhar em chegar à Fórmula 1. Você, o Emerson, o Patti, todos competiram na Fórmula V brasileira, com uns carros simples, mas que deram uma boa formação para vocês. O Brasil não tem piloto na Fórmula 1 esta temporada que passou, já não tivemos, este é o segundo ano sem brasileiro na competição. E você tem um projeto, que é a Fórmula V, em bases mais ou menos semelhantes àquelas que existiam nos anos 60, quando vocês começaram a competir. Fala, por favor, um pouquinho desse seu projeto e a importância dela para revelar novos brasileiros com aspirações de chegar à Fórmula 1. Nós vimos que chegou a um certo ponto aqui no Brasil. O Brasil, a Fórmula 1 foi o esporte que deu mais títulos para o Brasil. Então nós pensamos em 1963 ou 64, nós fizemos a Fórmula V. E para que você tenha uma ideia, o sucesso foi tão grande que nós vendemos 50 automóveis em 2 anos. E aí, com tudo isso que aconteceu recente agora, o Brasil praticamente sem piloto na Fórmula 1, hoje está sem piloto. Nós achamos que alguém deveria cuidar disso. Nós pegamos ou oferecemos cursos de pilotagem para quem sai do kart com 15 anos. Wilson, muitíssimo obrigado pela sua presença aqui. Como eu falei no início, é uma honra por tudo que você representa para o automobilismo brasileiro e no cenário também internacional. Obrigado, espero vê-lo aqui em outra ocasião. Um abraço. Obrigado.